this and be rude. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. I can see that they compare. I think everyone's against me. Maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path. Not many can say that. I like to play fast. Cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine. I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't give back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you. É hora de dar as boas-vindas para nossos jogadores em campo. Eu sou o Milton Leite. Ao meu lado aqui na cabine está aquele que nunca foge. O árbitro apita e começa a partida. Esticou-se todo ali para fazer o corte. Fazendo simples hoje, segundo os parâmetros do futebol moderno. Falou bonito, hein, Milton? Mas nem sempre o bonito é o mais fácil, nem sempre o mais simples é o mais correto. Mas nesse caso é o que dá para fazer, até porque tem dado certo. Pegou muito mal na bola. Esse cara chuta, hein? Que belo tiro. Ficou com ela ali atrás. O Musiala. Que grande bola metida ali pela ponta. Muito na frente do penúltimo homem da defesa. Portanto, impedimento. Mbappé. O Musiala. O De Ligt. Algumas jogadas bem interessantes pelos lados. Tem sim, Milton. Eles estão variando muito bem as jogadas, a assessoria dos laterais, os meias abertos pelos lados. É um caminho muito interessante, até quando está um trânsito terrível no meio do campo, você cria esses atalhos pelos lados. Uma jogada muito inteligente, sim. Sané. Kane. Pode pintar o gol.
Coman! Recebeu em boa posição. Mbappé. O Gnabry. Passamos a marca dos 15 minutos. Uma boa chance por ali. Tá sozinho, sozinho. Mandou ela lá na arquibancada. Quase acertou aquele torcedor distraído ali, hein? E uma modificação foi feita. Uma bola não está chegando lá na frente. E o cara recua um pouquinho para tentar armar, criar alguma coisa. E não faz nenhuma coisa nem a outra. O Gnabry. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. O goleiro foi muito corajoso. Kane! Jogou para longe e tirou o perigo dali. Vinícius Júnior. A defesa fez o que precisava, estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Chegou na hora certa. Coman. O zagueiro usou toda a sua experiência. Jogou sério. Resolveu por ali. O Upamecano. Até agora, 30 minutos jogados. O Musiala. Meteu no meio da defesa. Coman. Trabalhou bem com o companheiro. A defesa está muito atenta. Assim, não vão conseguir a penetração. Foi bem na defesa, foi muito bem. Saiu pela linha de fundo, é escanteio. Jogou na área. O goleiro foi muito corajoso. Modric. Opa, que beleza. Falta foi fora da área. Mandou a bola para a área. Éder Militão. Alaba. Aí está o cara que muitos veem como o diferencial para a partida. Você também acha isso, Mauro? Acho sim, Milton. É um cara que tem muita inteligência tática, como também joga bem com a bola nos pés. Tem tudo para fazer a diferença no jogo. A diferença é somente de um gol. Com certeza eles podem chegar lá. Davis. O Musiala. O Gnabry. O Upamecano. Kane. Gol! Não perdeu a disputa no corpo a corpo. Kimmich. Somente 2 minutos foram acrescentados por paralisação de jogo. O Gnabry. Pode pintar o gol.
Recuperou bem a bola no campo de defesa. Fim do primeiro tempo. E agora vamos perguntar ao nosso querido amigo topetudo Mauro Betting. O que você achou destes primeiros 45 minutos, hein, Mauro? Um primeiro tempo para esquecer. O time mal... Apita o árbitro. Começou o segundo tempo. Vai perdendo o jogo para a surpresa de muitos. Coman. O Gnabry. Que bela metida de bola. Tem que caprichar um pouco mais. Tem que caprichar nessas metidas de bola. Passou ali pela ponta. Bola para o meio da área. Goretzka. Muitos cruzamentos no jogo de hoje. É, muitas vezes é um jogo bem feinho, né, Milton? Mas funciona, né? Você tem um pirulão lá na frente, a zaga bobeia, o cara mete a cabeça, mete a canela e faz o gol. Não é bonito, muitas vezes é chato, é bastante previsível, mas às vezes dá certo. Pode ser agora. Mandou ela lá na arquibancada. Quase acertou aquele torcedor distraído ali, hein? Olha que chance para chutar! Gol! Um golaço! Sensacional! Agora ele é o artilheiro do campeonato. Metade do gol é para quem passou essa bola, para quem fez a... O Musiala. Coman. O juiz está marcando a falta. Ele se enrolou todo e acabou perdendo a bola. Olha só a categoria do goleiro. Chegou e não fez a falta. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Alaba, Modric, meteu ali por entre os adversários, será que ele encontra uma brecha por ali? Passou perto, mas podia passar ainda mais. Eu já vi coisas piores na vida. O Upamecano. O Gnabry. Coman! A bola saiu mais uma vez pela lateral. Aqui é o local ideal para um cruzamento, hein? Vem a bola na área, o desvio, a bola vai embora. Não foi quem cabeceou. Passa longe à esquerda do gol. Valeu a tentativa. Melhor arriscado que não chutar em gol. Valeu. Éder Militão. Estava ali no meio do caminho para dominar a bola. Modric. Modric. Finalização errada e a bola sai. Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito. Mas no caso aí ele se livrou mais da bola do que chutou. O Gnabry. Estava atento ao lance. 28 minutos do segundo tempo. A chance é toda dele. Jogou para longe e tirou o perigo dali. Coman. O Gnabry. Abre bonito pela ponta. A zaga tira de cabeça. Os
está com um posicionamento interessante hoje, recuando um pouquinho mais nos laterais. Realmente, é bem diferente. É, voltando, Milton, àquela época em que o zagueiro era lateral e o lateral era zagueiro e mais marcava do que atacava. Hoje ele tem que marcar como defensor, mas quando apoiar tem que ser como atacante. Então, o que eles estão tentando fazer? Primeiro defender. Primeiro organizar lá a cozinha, fechar a casinha, para depois tentar atacar. Tem um pouquinho mais daquilo que os treinadores adoram falar hoje. Equilíbrio. Kimmich. Davis. O Upamecano. O Gnabry. Esticou-se todo ali para fazer o corte. Sané. Vai tentar botar essa bola aí no meio da área. Tem que caprichar. Kane vai mandar para a rede. Cruzamento foi bom. Cabeçada, nem tanto. Éder Militão. A diferença é somente de um gol. Com certeza eles podem chegar lá. Modric. Valverde. Agora não tem discussão. Está impedido. Vinícius Júnior. Pode pintar o gol. Mandou a bomba dali mesmo. Recebeu em boa posição e finalizou, mas errou. Era a bola do empate. No fim do jogo, como essa não vai ter igual ainda nesse jogo. Davis. O Upamecano está com a marcação forte o tempo todo. Goretzka. Kane. Olha só, que grande arrancada. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. E agora está marcado, é um tiro livre direto para ele. É um cartão amarelo. A chance é boa para aumentar o placar. Sané! Gol! Vantagem de 2 gols. O goleiro foi muito corajoso. Davis. O Upamecano. Acabou, fim de jogo. É, meus amigos, vamos chegando ao final de mais um jogo. E como sempre, claro, quero a opinião importante de Mauro Betting. Se esse time tivesse jogando até amanhã, o resultado final acabaria sendo do mesmo jeito. Derrota. Fechamos mais uma transmissão esta tarde. Quero agradecer aqui ao